dia, Barbacena. Bom dia, pessoal inscrito do meu canal, Alves Scott Doni. Pessoal, a gente está saindo aqui hoje, aqui da Praça Santo Antônio, que é a igreja de Santo Antônio. E hoje é um vídeo diferente, pessoal, onde é uma procissão de Nossa Senhora Aparecida. Hoje, dia 12 de outubro. Aí eu estou fazendo esse vídeo aqui diferente, com muito prazer. Que Nossa Senhora nos proteja. Aí a secta está fazendo essa procissão que está no controle aqui. Vai estar indo até o parque de exposição.
Organização Paróquia Santo Antônio, EJC. Thank you.
Thank you.
Hospital da FEMIG. Hospital de pessoas com problemas mentais. Dr. Joaquim Dutra. Vou pegar agora a Avenida Prefeito Simão Dias Forte. Simão Dias Forte, ele que foi o prefeito de Barbacena por muitos anos. E agora a gente está passando aqui na Prefeito Simão Dias Forte. Nossa Senhora Aparecida passando aqui na Avenida Prefeito Simão Dias Forte. Drogaria São Pedro, Nossa Senhora Aparecida. Estamos cantando agraciado por rosas, Nossa Senhora Aparecida. Thank you.
Chegando aqui no parque de exposição, prefeito Simão Tambiasorte, ele foi prefeito há muitos anos aqui em Barbacena. A senhora Aparecida está chegando para abençoar Barbacena, Minas Gerais e o mundo, chegando aqui no parque de exposição. Vou entrar aqui. Você não vai dar pra me olhar os dedos, eu não sou nada, não. Oh, vou estar filmando aqui.
pessoal, houve um pouquinho de dificuldade na entrada aqui do Parque de Exposição, porque está tendo uma festa aqui, né? É, aí tem que olhar tudo direitinho. Essa festa eu acho que é paga, né? Aí tem que dar uma olhadinha, mas já deu tudo certinho. Acho que a gente ia entrar lá pra frente, mas tá muito, muito cheio a festa, né? Então vai ser por aqui mesmo. Quer fazer alguma coisa? Vai ter alguma coisa? Não. Então, pessoal, a gente já chegou aqui no Parque de Exposição. Então a gente não pode entrar todo mundo, né? Porque tá tendo uma festa aqui no Parque de Exposição, mas a Nossa Senhora Aparecida, ela já chegou, já está aqui no local, e a gente quer agradecer a todos que acompanharam aí o canal Alves Foto Doni. Deixar um abraço aqui pelo trabalho maravilhoso da EJC, da Paróquia de Santo Antônio, que está sempre fazendo um trabalho bacana. Vou pegar aqui. O que você quer ver? EJC, Paróquia de Santo Antônio, Barbacena. O pessoal já está tirando a Nossa Senhora, a gente já chegou aqui no local. Muito obrigado a todos. Compartilhe o canal se vocês gostaram. Alves Fotodoro, deixa aí um comentário. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Aqui.